bastard. Do you feel the blast? Vamos dar um rolezinho ali na beira-mar de Florianópolis agora, rapaziada. Bem de boa, tá um friozinho. Se pá, eu vou dar um rolê lá no Cochichos e eu vou mostrar pra vocês um pouquinho da beira-mar, rapaziada. Beleza? Tá um friozinho legal, mas eu não vou deixar de dar um rolezinho na CGzinha, não. Domingão de lei, né, rapaziada? Vamos que vamos aqui, nós estamos na Via Express. Nós estamos indo em direção à Beira Mar Norte, rapaziada. Beira Mar Norte. Bem de boa, tô indo devagar porque tá frio, tô de jaqueta, tô de tudo, mas... tá muito frio, rapaziada. Muito frio, rapaziadinha, nas Catarina. Vamos que vamos, meus queridos. Friozinho nas Catarina, meu cupincha. É os guri, pai. CGzinha naquele pique. Tá bonitinha. Bonitinha. Cruzou um aí fedendo a disco de embreagem, rapaziada. Ei, paridade. Larguei. Olha, tá saindo um solzinho, rapaziada, para nossa alegria. Opa, pardal. Reduz, senão os guris já tomam um bônus. Tá bonito o dia aí, ó. Floripa, sinta a magia. Aê, tio, gostou da motinha, viu, sim, rapaziada? Por isso que é legal uma coisa velha. Olha lá, olha lá, rapaziada. Vamos colar, que o pai tá por nada. Vou encostar no opaleira, rapaziada. Vou encostar no opaleira. Olha aí, rapaziadinha, opalão sem cilindro. Tá bonito, hein? Ei, rapaziada, curte só, vlogzinho da hora, opalão sem cilindro. Olha que coisa mais linda, molecada. Olha que coisa linda. O opalão do tio. Beleza? Afina o trato o opalão, hein. Coisa linda, mano. Olha só, rapaziada, que coisa mais linda. Da hora pra caramba o rolê, rapaziada. A gente vai se fechar lá no Cochichos, quer ver? Olha o berro desse carro, mano. Que coisa irada, velho. Mano, que rolê. Valeu a pena já, rapaziada. Já valeu a pena o rolê, tá ligado? Olha que carro, mano. Olha o berro. A álcool, mano, ó. Ei, olha o berro desse carro, molecada. Que carro insano, meus queridos. Olha isso, rapaziada. Olha que dia. Olha o que que eu tô perseguindo, molecada. Vocês param pra pensar na carreta louca, mano. Que doideira, irmão. Que opala foda, velho. Eu tô aqui atrás dele, olha só, molecada. Olha esse pico aqui. Vê se não é um pico demais. Olha isso, rapaziada. Eu tô impressionado.
Olha aí, olha aí. Olha isso, olha ali, olha a traseira. Olha só. Hã? Tu é doido, cachorro. Você é louco, papai. Opa, não. VGzinho 82, vamos baixar pra Floripa. Beira-Mar Norte, chegamos. Ó, Beira-Mar já tá daquele jeitão, molecadinha. Olha só. Tá bonito o dia, pontezinha. Eu tô fissurado nesse opalão. Eu acho que eu peguei minha carteira, peguei. Eita, nós, é opalão na veia, pai. Laranjão, teto de vinil, 6 cilindros. Olha o berro, molecada. Que coisa linda, mano. Eu tô apaixonado nesse carro, molecada. Olha isso, olha a frente, molecada. Olha a frente desse carro, que coisa irada, velho. O bagulho tá louco, pai. Carro muito bonito, rapaziada. Dia lindo, Beira-Mar Norte. Estamos aqui indo lá no Cuxichos Bar. Palão, só pisa e vai, molecada. Impressionante, ó, o Fucão. Ei, ô, esse rolê aqui, molecada, não tem pra bater. Esse rolê é lindo demais, mano. É lindo demais, demais, demais da conta. É muito lindo, muito chique mesmo. Ó o berro do Opala, só dá pra ver os laçaços, rapaziada. É os guri, pai, se liga só. Motovlog Gustavo Moreira já chega se inscrevendo no canal. É os guri, rapaziadinha, não tem pra não era. Olha aí, o dia tá lindo, rapaziada, ó. Vamos brotar lá no Cuxichos, então. Aí, dá aquela ajeitadinha no capacete. Simbora. Trânsitozinho, Camaro. O Palão tá lá, me perdi dele já. E aí, tamo nós, ó. Olha, louco, pai. É, os guri. Bom dia pra nós. Domingo aqui na Floripa. Ele é gay. Que vamos, meus cupichos. O palco é o Cuxichos Bar, rapaziada. Estamos dando um rolezão aqui na Beira-Mar Norte. Beira-Mar de Florianópolis. Aquele rolê que a gente gosta de dar, rapaziada, domingo de manhã. Com as nossas raridades. CGzinho 82 tá vivendo o extraordinário. Camaro poder louco vem do meu lado. E vamos que vamos, rapaziada. Hoje é isso aí. Olha só o pico. Olha o pico. Eu não sei como que tá aqui o Cuxichos hoje. Ó, tem algumas carretas aí que eu já filmei. E hoje eu vou filmar de novo, rapaziada. Beleza? Mais um domingão, mais um vlog pro nosso canal. Gustavo Moreira na área. Beira-Mar Norte, Florianópolis. Domingão, friozinho. Mas nós estamos aí. Vamos gravar vlog, vamos se entreter. Olha lá, chevetão da hora. É isso aí, molecadinha. Olha o opalão. Eita, opalão, rapaz. É nóis, cupinja. Eu gosto desse tipo de rolê, rapaziada. Olha o opalão. Coisa mais linda, mano. Olha só. Eita, rapaziadinha. Ei, já valeu o rolê por hoje, molecada. Hoje já valeu. Você perdeu, bonito. Ei, me perdi na caminhada então.
copiar, você perdeu aqui, ó. Vai ter que retornar. Eita, louco. Me perdi, tô indo lá pra Joaquina, rapaziadinha. Eu acho que eu achei outro Opala ali, rapaziada. Olha aí. Piá, você perdeu, agora tem que fazer outra volta aqui, rapaziada. Vamos arrochar, papai! Eita, nós! Aí, achei outro Opalão na área, rapaziada. Hoje é o dia dos Opala! Hoje é o dia dos Opalão, meu filho! Olha aí, esse tá bonito também, rapaziadinha, ó. Tá bonitinho o Opalão. 4.100, rapaziada, também, ó. O que que vocês acham? Tá bonito o Opala do tio. Legal, legal o Opala. Viu, rapaziada? É isso que eu tô falando. Eu quero ver se eu consigo retornar aqui, ó. Me dei bem, pai. E é nóis, pai. Voltar ali no Cochichos Bar. Tá estralando. Vou fazer outro vlogzão da hora hoje. E é nóis. Vamos que vamos, meus cupincha, que friagem. Ei, buracão jamais visto, rapaziada. Esses pneus que eu coloquei nela é muito fino. Dá medo de dobrar, rapaziada. Rapaziada, vamos que vamos pra mais um vlog no nosso canal. Eita, nós é friozinho na Floripa, pai. Eita, te larguei. Eu vou dobrar, eu vou cagar de pau. CGzinha, velha boa. Vamos que vamos, rapaziadinha. Rolezinho, Opalão. Ei, aquele Opala laranja ficou na minha mente, rapaziada. Que carro da hora. Mano do céu, que carro insano. Carro muito lindo, rapaziada. Porra. CGzinha vem loqueando os ponteiros tudo. Nós que heróis, e agora, passeio. Vamos chegar aqui no Cochichos Bar, rapaziada. Tá rolando um encontrinho de carro antigo, carro velho. Essas coisas velhas nós gosta, é. É nós que heróis. Isso aí, rapaziadinha. Acho que eu vi até uma sirene ali da polícia. Te larguei. Eu te larguei. Opa. Ah, tio, assim tu me ajudia, hein. É nóis, rapaziadinha. Já colamos aí no Cochichos, ó. Tá estralando, olha aí. Tá estralando o chicote, rapaziada. Mais uma vez, estamos aí no Cochichos Bar, dando aquele rolezão. Olha só as carengas, mano. Olha o Opalão. Que carro insano, molecada. Olha aí as motinhas. Raridade. Olha ali, rapaziada. Um Shelby Cobra, mano. Os guri, rapaziadinha. Olha aqui uma cocotinha igual a minha, plaquinha preta, bonitinha. Hoje tem uns carros diferentes para nós filmar, rapaziada.
rapaziadinha, hoje vai dar bom. Hoje vai dar bom. Salve balançada, sequência atômica, pão. Olha aí. Chegamos no cochichos então, pai. Só que esse aqui hoje, ó. Um Shelby Cobra, rapaziada, ó. Olha que carro insano, mano. Isso aqui, velho. E esse carro aqui é lindo, rapaziada. Aqui já tem uma, eu nem sei o nome, mas é Ford, ó. Olha só que carro da hora, mano. Mercedes. Olha só. Muito, muito da hora mesmo, rapaziada. Shelby Cobra. Cobra 427 V8. Aqui o filho chora e a mãe não vê, meu filho. Olha aí. Marajozinha bonita, Marajozinha SL, ó. Topzera Santa Amaro. Fusquinha. Aqui já tem mais um Maverick que eu já filmei. E tem outro, um golzinho aqui, ó. Olha esse Fusca aqui, rapaziada. Fusquinha da hora pra vender, olha o valor. 26,5, rapaziada. Mais uma vez estamos aí na beira-mar. Norte, em Florianópolis, rapaziada. BMWzinha, pá. Outro Fusquinha. Tem uns carros diferentes do final de semana passado, rapaziada. Ó, outro Fusquinha. Fusca de todos os tipos, todos os naipes, rapaziada. Esse Fusca aqui. Que carrinho insano, molecada. Tem mais um Fusca. Corcelzinho. Outro Corcel. Monza, rapaziada. Olha só, aqui tem uma Paraty. Muito bonita. Mulinha, Escort, Opala, tem de tudo aqui, rapaziadinha. Olha só, um Chrysler, Paratizinha CL, rapaziada. Aqui já tem um Santanão socado no chão, molecada. Olha só, que da hora esse Santana. Olha aí, ó, fizeram roncar um V8 aí pelo berro. Molecadinha, olha lá, Shelby Cobra saindo, V8ão. Corneteira. Olha só. Aqui tem uma Royal Enfield, acho que é o nome. E é isso aí, meus queridos. Vamos que vamos. Hoje tem uns carros muito diferentes daquele dia aí, rapaziada. A galera das motos sempre presente também. Passat. Olha essa caravan, mano. Que coisa linda. Muito bonita essa caravan, rapaziada. Top demais. Caravozinha linda, linda. Olha só que caravan linda, mano. Todo original, rapaziada. Eu vi sem boné, cabelo voando, podre de louco. O importante é que nós estamos aí gravando. Olha só essa caravan, mano. Muito linda a caravan. Aqui tem um Opala. Aqui já tem um Mustangão. Top demais, ó. Paratizinha GLS, rapaziada. Isso aqui é um sonho também. Olha só, Camaro, tem um Gol quadrado, tem uns carrinhos legais hoje aí, rapaziadinha, beleza? Já chega se inscrevendo no canal, dando aquele likezão que nos ajuda muito, rapaziada. Esse Aldeiro aqui é muito foda também, Mercedona, olha só essa Mercedes aqui, rapaziada. S63 V8, mano, AMG, isso aqui anda, velho. Anda muito. Ó, vem chegando os opaleiros aí, vem chegando tudo, é a peseira, é opaleiro. Rapaziada, lembra que eu vinha filmando esse carro aqui, ó. Esse carro aqui, eu vinha filmando ele no rolê. Esse carro aqui vinha na BR junto comigo. Muito lindo esse carro, rapaziada. Olha isso aqui, mano. Consegue dar conta disso aqui? Olha isso. Será que é novo o Opala, rapaziadinha? Que interna perfeita, rapaziada. Olha só pra vocês verem. Contagiro, fuçadão, 6 cilindros. Olha o laranjão, molecada. Olha essa traseira, mano. Pra mim, o carro mais lindo que eu vi hoje foi esse carro aqui, ó. Um Alfa Romeo aqui também. Rapaziada, olha isso. Olha as lateral do carro.
que deboche esse carro, rapaziada. Esse carro aqui é um carro surreal. Ele passou por mim na BR, tirou foto minha. Muito lindo o carro andando, muito liso e bem forte também. 4100. Lindo Opala, lindo, lindo. Olha só, golzinho. Olha que coisa mais bonitinha, rapaziada. Golzinho todo originalzinho na pegada. Na pegada original. Que tá com jeito esse álbum, rapaziada. Olha aí, molecada. Baratinho. Rapaziada, uns já estão indo embora porque já é 11 e pouco. E é domingão, né, rapaziada? Dia de passar com a família. Olha só. Que rolê insano, molecadinha. Santanão. Tem até um calibre aqui também, ó. Outro calibre. Cara, esse é o rolezinho de hoje aqui na beira-mar norte, em Florianópolis. Olha o golzinho socado, cheirão de álcool exalando, rapaziada. Por tudo, tudo a álcool. Olha só de gente aí. Que rolê massa, mano. Olha aí, Maveco. Olha o Maveco, rapaziada. C10 zona. Aqui deu um golfo. Aí, ó, o Fuscão. Ó, olha aqui o GTSzinho, pia. GTSzinho lindo. Tem esse carro aqui muito bonito também, rapaziada. Olha a CGzinha. CGzinha 81, rapaziada. Olha esse Fusca, rapaziada. Olha que coisa mais linda. Olha só que coisa mais linda. Esse Fusca, rapaziada. Muito da hora mesmo, Fuscão. Bem socadão. Socado mesmo, rapaziada. Bonito Fusca. Gostei do Fusquinha dele. Olha aí. Olha só, rapaziada. Cheveteira, caravan. Caravazinha AK preto. A BM Zona. Olha que coisa linda esse GTI aqui, rapaziada. Carro de revista mesmo. Olha só, mano. Olha só esse carro, molecada. GTI, rapaziada. Banco Recaro. Aqui tem um GL.8. Bonito carro. GLzinho. Aqui tem mais um Opala, rapaziada. Olha aqui. Uma F100 V8. Um palão. Bonita F100. F100 zona. Muito lindo. O dia tá meio cinza hoje, rapaziada, mas tá massa. Aqui também tem um Chevetinho. Eu queria mostrar pra vocês o top Chevette SL 1978, 79, por aí. Esse carro é um carrinho bem legal, rapaziada. Olha a interna dele. Todo original. Tudo lindo, lindo, lindo. Olha que coisa mais linda. Top, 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 top. Muito top, mano. Chevetinho lindo, lindo. Perfeito, Chaves. Isso aí, molecadinha. Olha o Fuscão aqui, rapaziada. Atila. Olha só o Fuscão, rapaziada. Que da hora. Ei, som tem, rapaziada. Olha o tamanho da alavanca. Olha pra fechar a porta. Que da hora, né, rapaziada? Hot Luck. V8. Essa aqui anda muito, hein? Aqui tem mais um quadradinho bonito. Acho que é um GTS. Aqui tem mais um GTS. Aqui tem uma caravan 6 cilindros. Não sei. Não sei, não sei, não sei. Freia disco na traseira. Tá com jeito, rapaziada. É uma SS, rapaziada, beleza? Olha só esse carro aqui, molecada. Olha essa moto aqui, que doida. Olha que doideira essa moto, rapaziada. Muito da hora. Olha só, que louca. Olha só que louco.
Fusquinha. Rapaziada, mais um rolezinho aqui em Florianópolis, na beira-mar. Mais um encontrinho de carros antigos aqui domingo, na beira-mar norte em Florianópolis. Beleza, rapaziada? Eu sou o Gustavo Moreira. E esse foi mais um rolezinho aqui da nossa Florianópolis. Olha a CGzinha, fechou? CG0 e CGZ. Cadê a minha CG falar nisso? Eu nem sei que é onde que eu larguei minha moto. Esse golzinho que eu acho que eu já... Ah não, esse aqui é um Voyage, rapaziada. Voyagezinho. Voyage LS, mano, ó. Muito bonito o carrinho, beleza, rapaziada? Aqui tem um Escort bonito também, rapaziada, ó. Carro super inteiro, bem novinho. Quadradinho de monte, ó. GTI, GL. Pô, só carro lindo, rapaziada. Caravan, placa preta. Acho que tá aqui a minha motinha. Aqui é a minha. Deixei quietinho aqui, ó. No cantinho. Ah. E é isso aí, rapaziadinha. Não tem muito o que nós fazer hoje. O dia não tá lindo, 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 ó. Mas tá bonito, tá legal o rolê. Vou filmar esse Maverick aqui, rapaziada. V8, olha só. Olha que carro lindo, rapaziada. V8, então. Radiador de alumínio. Muito top, rapaziada. Muito top. Olha o Fucão. Olha só que coisa linda, rapaziada. Socadão mesmo. Bem legal o fechinho. Olha o Maverick. Olha só, rapaziada. Lindo, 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 lindo. Vocês os cochichos, quer ver? Ó, cochichos é esse bar aqui, rapaziada. Ó, rapaziada, vem aqui, deixa os carros, fica tomando uma geladinha. Cochichos bar, rapaziada. Ó, todo mundo fica ali bebendo e os carros ficam tudo aqui. Olha essa moto aqui, rapaziada. Que loucura essa moto aqui, rapaziada. Rocket 3. Muito da hora a moto, bem diferente, rapaziada. Olha só. Olha o pé, olha o tamanho. 2.500 cilindradas, rapaziada. Será que é forte? Olha o Opala. Esse Opala é muito top, rapaziada. Tem um Fuscão massa também, ó. Placa preta. Lindo, lindo Fusca, rapaziada. Hoje tem uns carrinhos muito bacana aqui, rapaziada. Beleza? Rapaziada, eu sou o Gustavo Moreira e esse foi o vlog de hoje aqui na Beira-Mar Norte, em Florianópolis, no Cochichos Bar. Mais um eventinho aqui, um encontrinho de carros antigos. A gente veio prestigiar aí, dar um rolezinho e fazer um vlogzinho pra vocês. Beleza, rapaziada? É nóis! Valeu!